Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! A nojeira caótica de Vita Carnes. Lá do Eweep, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Esse daqui não foi ninguém que me sugeriu, eu decidi pegar esse vídeo aqui por mim mesmo, ouvi e achei interessante. Parece até o último vídeo do Ben 10 que eu vi com vocês aí, do Carne Clicks. E a thumbnail é bem bizarra, então eu decidi pegar pra poder ver com vocês, pra poder entender essa história de Vita Carnes aí, que deve ser um negócio bem sinistro mesmo, né? Bem grotesco, sei lá. Então só bora acompanhar aqui naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações, beleza? Com certeza! Lá vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho, e se você for novo ou nova no canal, sejam bem-vindos! Ai, que delícia! Haters, a poderosa Black Shark está aqui, pegue e beija à vontade, continue me dando visualizações e aproveita pra nadar com o tubarão! Vem brincar comigo, vem! E sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta, valeu! Vita Carnes. Imagina comigo, uma nova espécie do que seria uma planta surgiu no planeta. Essa nova planta é diferente das outras. É tido pela ciência que sim, a vegetação que a gente conhece no planeta Terra é viva. Só que essa aqui tem consciência e até mesmo vasos sanguíneos. Vixe. Isso seria ruim? Eu acho que não, a menos que... Em outras palavras, é ruim. Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a Vita Carnes. Pô, cara, quer me morrer, cara? Você quer me morrer? Vita Carnes. Vita Carnes é uma série que conta uma história de um mundo chamado Planeta Terra. Assim como em qualquer outra série que a gente já tenha visto aqui, esse mundo tenta se passar pelo nosso. Mas qual peculiaridade que ele carrega dessa vez? Qual? Um vírus mortal que faz geral rir? Criaturas que se passam pela gente? Uma organização que contém experimentos bizarros? Não. Esse aqui contém pequenas criaturinhas lindas. Parece uma tartaruga do avesso. Meus amigos, esse é o mundo de Vita Carnes. Em 1930, uma nova espécie surgiu. E como ninguém sabia como tratar essa nova espécie, uma área da ciência meio que foi criada somente para estudar essas coisas. A chamada Natural Living Meat Research. Essas criaturas são compostas basicamente pelo que todas as outras são, exceto por pele. Elas não têm pele, por isso que parecem que estão do avesso. Essa série de vídeos que a gente tá assistindo é como um diário de pesquisa da Natural Living Meat Research. E aqui eles tentam explicar a origem dessas coisas, mas eu já adianto que não tem uma resposta concreta. Essas criaturas podem surgir em qualquer lugar que tenha um pezinho de crawl. Na verdade, todas as outras espécies de Vita Carnes precisam ter esse crawl, mas a gente já fala das outras espécies. Ok, crawl. O crawl basicamente é uma planta de carne, inclusive com direito a vasos sanguíneos. Ela é uma planta que pode germinar em literalmente qualquer lugar do mundo. Fora isso, os seres humanos também podem ingerir ela. Como ela tá em todo o mundo, essas criaturas vieram pra ficar. Note que eu falei criaturas no plural, porque, meus amigos, a tartaruga do avesso é só uma das espécies que isso aqui pode gerar. A parada fica estranha agora. Esses bichos aí são os que a gente viu. Assim que ele sai do crawl, ele vai explorar. Ele nasce pequenininho, e na fase adulta dele, ele não cresce muito não. Fica mais ou menos do tamanho de uma bola. Esses bichos comem basicamente lixo e restos de outros animais. Mas na cadeia alimentar, no geral, eles que são o almoço. Os coitados não tem nem tamanho pra bater algum animal, por isso só comem resto. Eles são bem inofensivos pra humanos, tanto que alguns humanos domesticam essa coisa. Isso daí é bem nojento. A cobra de carne é bem o que o nome sugere, é uma cobra de carne, que lembra bastante um piolho de cobra, só que enorme. Quer dizer, enorme depois de adulta, porque quando isso aqui recém sai do crawl, ele é quase do tamanho de uma moeda. Por mais que essas criaturas sejam maiores e capazes de abater outros animais, isso daqui também só come restos de outros animais. Quando ela enfim consegue se alimentar, ela vai digerir, mas de uma forma que conserva os ossos e a carne, seja lá do que ela comeu. Porque são os ossos e a carne que vão fazer ela ficar maior. Quanto mais ela come, mais ela cresce. Mas elas não são agressivas. Na verdade, elas são tão inofensivas quanto o trimming. E os humanos também domesticam essa coisa aí, no intuito de manter tudo limpo. Esquece os funerais ou animais mortos na pista. Os humanos ensinam essas coisas a comerem esses restos pra manter tudo limpo. Agora a gente chegou na parte perigosa. Sim, o trimming obviamente não é perigoso, e a cobra de carne também não é perigosa. Ela é amiga. Brother, eu diria. Bom, deem olá aos...
Mímicos. Os mímicos são criaturas humanoides, que assim como os outros, nascem pequenos. Mas, meus amigos, isso aqui pode ter a altura de um humano comum, ou até ser maior que um. Durante a sua fase pequena, ele come animais da mesma estatura que ele. Mas conforme ele cresce, o cardápio cresce junto, tornando na sua fase adulta o seu prato preferido, os humanos. A pira é que esse bicho é inteligente. Ele pode entrar dentro da tua casa e se esconder nas tuas roupas ou móveis. Tudo pra te atacar de surpresa e garantir a janta, eu acho. A coisa fica pior ainda com o fato de que quanto mais eles comem carne humana, mais parecido com o humano eles ficam, conseguindo assim se esconder na sociedade. A forma mais comum dele atacar é quando a pessoa tá dormindo. Mas se a pessoa estiver acordada, ele vai fazer barulhos pra chamar a atenção dela e confundir a mesma. Oxente. Mesmo depois dele ter ingerido muita carne humana e assim ter obtido uma aparência de um humano, dá pra notar que não é um humano. Quer dizer, é um humano bem diferente. As instruções pra fugir disso aqui são bem simples. Qual? A pira corre e se esconde. E reza. Fora essa metamorfose dele, em que ele se transforma num semi-humano, existe outro tipo de mímico. Uma outra metamorfose. O mímico ancião. Nesse estágio, ele deixa de ter a aparência que tenta imitar um humano e passa a ter um corpo escuro e a cara dele fica parecendo a do puppet do FNAF. Isso que eu falar. Os dentes que antes ficavam bem à mostra no rosto dele agora ficam escondidos no fundo da garganta. E nossa, esse é um dos predadores mais perigosos do planeta. Caraca. O Harvester tá mais pra armadilha do que pra predador, e vocês já vão entender do que eu tô falando. A diferença dessa coisa aqui pros outros é que isso aqui não saiu de um Crawl, ele é um Crawl. Só que é um Crawl que cresceu de forma anormal. Ele cresceu tanto que virou isso aí. Depois de crescido, ele consome a energia do Crawl original e cria meio que umas raízes em volta do solo. Essas raízes ficam à mostra e possuem pequenos dentes. E, bom, meus amigos, torçam pra vocês não pisarem nisso aqui. Esses dentes são como espinhos venenosos. Eles literalmente são isso. Cada dente solta um veneno diferente, sendo um paralisante e o outro um anticoagulante. O veneno paralisante vai te paralisar, como o próprio nome sugere. E o anticoagulante vai te fazer sangrar até a morte. O foco dessa coisa não é humanos, são animais grandes. Não é como se ele fosse rejeitar humanos, mas não é o foco dele. Qualquer coisa que pisar ali é lucro. Ele vai se alimentar do sangue do animal. O corpo entra pra dentro do solo e também é ingerido pelo Harvester. O que sobrar acaba adubando o local, criando uma linda vegetação na área que camufla mais ainda os espinhos dessa coisa. Animais menores não são atacados pelo Harvester, porque um coelhinho tem poucos nutrientes. Mas um lobo que vai tentar abater o coelho tem bem mais nutrientes. O Harvester deixa animais menores vivos pra eles serem uma isca viva. O coelho é uma isca e o Harvester poupa a vida dele. Agora vocês entenderam por que o Harvester é uma armadilha. Entendi. E assim como os mímicos, essa coisa é pensante. Caraca, host mano, of sinistro. Influence, ou anfitrião de influência, não sei. Esse bicho lembra um humano. Fora o fato dele, ao invés de ter pés, tem algo que lembra raízes, o que incapacita ele de andar. O corpo dele lembra bastante das outras criaturas. Parece também que tá do avesso. O rosto dele é liso, sem boca e sem olhos. Fora um buraco enorme na garganta dele, que serve justamente pra ele se alimentar. E assim como o mímico, essa criatura se alimenta de humanos. Tá, mas como é que ele se alimenta de humanos se ele não consegue sair do lugar? É aí que vem a plot. Nas costas dele tem como espinhos que soltam esporos pelo ar. Se alguém inalar essa coisa, essa pessoa vai ter alguns sintomas comuns ao de uma gripe, cansaço e etc. Porém, conforme os esporos avançam no corpo em direção ao cérebro da vítima, os sintomas mudam também. A pessoa vai perder o controle do próprio corpo e vai passar a ir caminhando em direção ao host que soltou esses esporos, pra então ser devorada por ele. Quando a vítima chegar na criatura, ela vai se ajoelhar e vai deixar os seus órgãos vitais bem à vista. Tudo pra facilitar o almoço do host. Se por um acaso a pessoa conseguir atendimento médico, ou até mesmo demorar mais de 36 horas pra chegar até o host, os esporos vão perder o poder que eles têm sobre o hospedeiro, ou seja, a pessoa vai estar livre. Agora a gente vai entrar na parte mais estranha sobre Vita Carnes. Se tu acha que o entendimento das criaturas foi, entre aspas, simples, bom... Monolith é uma criatura que surgiu uns anos à frente do resto das outras. Enquanto a maioria foi descoberta em 1930, esses foram vistos só em 1972. Foram encontrados apenas 7 criaturas. E bom, eles são muito grandes. Essas criaturas ficam em um círculo e não se movem. A humanidade já tentou várias vezes contato com essas coisas, e todas essas tentativas foram hostis. Tanto pela parte dos humanos querendo atacar essas coisas, quanto pelo lado das criaturas se defendendo de forma agressiva.
agressiva. É dito que essas criaturas já foram hostis no passado, mas que agora são Oxi. Do nada, mano. Em teoria, os monoliths são a última criatura que a gente tem pra ver, né? Sim, porque a suposta oitava criatura não é uma criatura, é uma... singularidade. Se vocês prestarem atenção, a gente tava indo num papo de biologia que fazia sentido. Criaturas que tinham uma origem, uma forma de atacar, eram basicamente novos predadores. Faz sentido. De repente, a gente tá falando de coisas e seres cósmicos e uma literal esfera voadora chamada de singularidade. Oxente, a gente sabe literalmente quase nada disso. O que se sabe é que ela tem em torno de 1 metro de diâmetro e que ela flutua por conta de uma força invisível, bem como a gravidade. Também é dito que ela é emite alguns padrões de sinais, fora uma energia própria. Sobre a singularidade, é só isso que a gente sabe até o momento. Existe mais um vídeo intitulado Message, e nele a gente pode ver algumas coisas interessantes. O vídeo começa como se fosse explicar o que são os monoliths, até ser interrompido. A gente foi interrompido por um vídeo de uma investigação. Existe uma organização nesse universo. Ela se chama Carcas. No caso, é uma sigla. E essa organização foi retalhada pelo governo. Olhando o vídeo, é bem óbvio que isso se trata de uma investigação. Uma investigação que tenta ligar todas as pontas soltas dos vídeos em geral. E tem muitas pontas soltas. Muitas pessoas sofreram nas mãos do Vita Carnes. E a polícia e o governo tá acobertando tudo. Eles não querem que ninguém tenha nenhum tipo de conhecimento aprofundado sobre o que são os Vita Carnes e o que eles já fizeram. E bom, lembra da galera da National Living Meat Research? Eles fizeram aqueles vídeos sobre as criaturas na intenção de ser um catálogo sobre elas e como tratar elas. Todos dessa organização estão presos. Por algum motivo, algumas pessoas poderosas nesse universo estão tentando esconder tudo. Como se aquelas vidas que sofreram nas mãos dos Vita Carnes não valessem nada. Esse vídeo foi postado há 11 dias e é o último dessa série. Vita Carnes também tem uma história paralela, contada conforme os vídeos se passam, e a gente vai se aprofundar nela agora. Em certo momento do vídeo, a gente pode ver que páginas de um livro aparecem na tela bem rápido. E esse livro conta uma história que até o momento parece ser paralela à história do Vita Carnes. Era uma vez uma família mágica. Essa família constantemente viajava por terra e mar na intenção de descobrir novas terras e novas coisas. Em uma dessas viagens, uma tempestade pegou a família de surpresa. E naquele mexe-mexe de onda vai, onda vem, o filho da família acabou sendo jogado barco afora. Na página seguinte, é mostrado que o moleque sobreviveu. Depois de muito nadar, ele acabou chegando no lugar. Nesse lugar havia uma caverna. Ele entrou dentro da caverna e usou em si um feitiço que ia fazer ele dormir. Ele iria dormir até que ele tivesse totalmente curado. Esse sono demorou muito. Milhares de anos, pra ser mais exato. Falar milhares de anos não é nem um pouco exato. Fora da caverna, haviam essas criaturas, que eu apelidei de ancestrais do Daishikawa. Os ancestrais do Daishi estavam passando fome e constantemente saíam pra catar o que comer. Em uma dessas buscas, essas criaturas acabaram entrando na caverna em que o menino estava dormindo. As criaturas ficaram se perguntando quem era aquele ser e o que podia ser aquela magia. Elas queriam saber se aquele ser podia trazer comida pra eles através daquele poder. Alguns ficaram com medo e se afastaram do ser mágico, mas outros, mesmo sem saber se a pessoa dormindo seria hostil ou não, resolveram ficar por lá e cuidar do menino enquanto ele dormia. E eventualmente, em algum dia, o menino acordou. Quando ele acordou, ele foi convidado pelas criaturas pra conhecer a floresta e obviamente pediram ajuda pra ele. O menino faz uma demonstração de seu poder e promete ajudar as criaturas. Ele disse que iria voltar pra sua casa, mas que depois disso voltaria para as criaturas pra retribuir o favor. Bom, aqui acabam os quadros até o momento. Não entendi. O moleque, ele tinha esses poderes todos e ele caiu de um barco por causa de uma tempestade? E que entram as teorias. E eu vou contar a minha teoria. Os Vita Carnes é literalmente uma vegetação de carne que evoluiu para seres ambulantes e, na maioria das vezes, inofensivos. Se vocês olharem bem na página em que é mostrado o menino fazendo a tal demonstração de magia, essa magia lembra muito o Crawl. Pensem comigo, uma ótima solução para fome seria multiplicar a comida em todo lugar do planeta. E qual a forma mais eficaz de se fazer isso sem ser transformar a vegetação em carne? Lá no começo do vídeo eu citei que o Crawl, a planta principal, nessas horas vegano
doideira, né? Já pensou, mano? Se tem alguém chega e transforma a vegetação, a maior parte em carne, sei lá, já, porra. Isso é ingerida pelos humanos. A minha teoria seria que o menino eventualmente acabou voltando para aquelas criaturas. E nessa volta ele teria criado um novo tipo de vegetação. Uma vegetação comestível que pudesse germinar em qualquer lugar do planeta, com a intenção de acabar com a fome daquelas criaturas. E nisso ele acabou criando o que a gente conhece como Vita Carnis. Ou melhor, o Crawl. Mas assim como qualquer coisa viva, o Crawl evoluiu. E é aí que começa o problema. Esse é o brabo. Vita Carnis está se tornando uma história bem divertida, justamente por estar nos dando várias perguntas e poucas respostas. Eu amo teorias, e ter poucas respostas dá bastante espaço para muita teoria. Eu ando bem ativo lá no Twitter, e é por lá que eu tô pegando os desenhos de vocês. Então, se tu quiser me seguir, o link tá aí embaixo. Valeu demais o apoio, e lembrando que o Seja Membro tá ativo de novo. Mas só assistindo os vídeos, vocês já me ajudam muito. O meu nome é Ipe, e tchau. Tchau. Nós desenho dele. Dele não, dos inscritos, né, melhor dizendo. Muito bom. É o Dashinkawa, o outro eu não sei quem é, junto com ele. Inclusive tem vídeo do Dashinkawa pra ver também. Vocês falaram aí nos comentários. E se você é daquele tipo de pessoa que curte muito mangá ou então assistir anime e gostaria muito de estar desenhando aquele personagem favorito que você tem desde a infância, mas você, assim como muitas pessoas, não tem o dom de desenhar? Então seus problemas acabaram, porque eu estarei mostrando aqui pra vocês o curso da Heloísa Gabriela. Ela é professora de desenho e estará mostrando pra vocês técnicas pra vocês conseguirem refinar a sua, como é que eu posso dizer, forma de desenhar, com 4 módulos específicos. E esse curso não é só pra aqueles que já têm uma noção, mas é pra você que só sabe fazer aquele desenho de palitinho, né, com uma bolinha e os palitinhos, e é isso. Ah, vai tomar no... Olha a língua! Na minha opinião, esse curso ele tá muito barato. Na época que eu queria aprender a desenhar num curso, eu tava pra pagar quase R$500, tá ligado? Era um absurdo na época, isso há uns 1 trilhão de anos atrás. Caracas. Mas hoje, como é tudo online, então o curso ele tá bem barato e eu acho que vai valer a pena pra você que tem esse desejo de aprender a desenhar e ter aí uma habilidade nova. Então não perca tempo, clique no link abaixo aqui na descrição do vídeo e venha aprender a desenhar, beleza? É isso, gente, esse daí foi o Whip trazendo pra nós sobre Vita Carnis e, mano, eu achei interessante mesmo essa história e eu me amarro em universo paralelo, algo do tipo, né, que nesse universo, que nesse planeta é assim, assado. Eu acho interessante essa premissa porque dá margem pra você inventar um monte de coisa, de certa forma, e a Marvel meio que soube fazer isso até um certo ponto, mas depois disso meio que se perdeu, assim como a DC também. Eu acho maneiro essa parada de multiversos, tá ligado, e realidades alternativas que você vê ali uma situação que acontece naquele planeta que não acontece no nosso. Eu acho que se fosse no nosso ia ser bem bizarro, tá ligado? Só de pensar a ideia de que você vai numa floresta, tipo aqui onde eu moro tem um parque ecológico e, tipo, você tá andando ali perto, fazendo uma corrida ali que tem tipo uma trilha que dá pra você correr e do nada tem um bicho desse, tá ligado? Que você pisa em cima e ele te janta, tá ligado? Sinistro, mano. Ainda bem que é só história, mas mesmo assim não deixa de a gente pensar, né? Pelo menos eu acho interessante, mas ao mesmo tempo assustador, né? Ainda bem que não existe essas paradas. É verdade. Bom, gente, é isso. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido o meu react. Eu vou deixar o link do Euip na descrição do vídeo. E se vocês quiserem mais vídeo, você sabe o que fazer, é só deixar nos comentários e aí eu estarei vendo com vocês também, tá bom? Até a próxima e valeu! Desde já quero agradecer a todos os membros do canal por estarem contribuindo com o meu trabalho. É sério, o que vocês têm feito por mim tem me ajudado demais. E se você ainda não é membro deste canal, torne-se um membro para poder ver vídeos antecipados e também fazer parte do nosso grupo do WhatsApp e talvez outras coisitas mais. Um salve a todos do Agente Negão, valeu!